ali um vento ali, ó. Um redemoinho levando bastante coisa aí, hein? É um domingo bem quente aqui em Panorama. E vai fazendo ali um espetáculo ali, viu? Vai formando um cone, né, ó? E o lixo vai se espalhando, hein? Dá-lhe poeira. Olha só a força do vento. O pessoal vai correndo aqui, ó. Só um momento que a natureza acaba surpreendendo o pessoal. Olha ali o mato ali, gente. Imagem do mato. Quebrou a árvore ali, né? Agora vem aqui pro lado da galera, hein? O pessoal vai ter que correr, hein? O pessoal vai ter que correr. O moleque vai brincando ali, ó. Vixe, tá vindo pra cá. Olha o brinquedo lá, gente. O brinquedo. Olha só. Imagens aqui impressionantes. O vento. O vento acabou surpreendendo a galera aqui, ó. Olha só, gente. Meu Deus. Panorama Notícia recebeu dois vídeos de internautas. Dá pra perceber que um garoto em cima do brinquedo. Em câmera lenta, vocês vão reparar que o garoto, né, o vento levanta o brinquedo, aproximadamente entre 2 a 3 metros, e o garoto cai de lá de cima lá. O garoto bate na árvore e cai, ó. Tá aí as imagens, olha de novo. Olha, gente, quando eu postei o primeiro vídeo, eu não prestei atenção. Olha só, tá vendo lá? Esse menino teve um segundo brinquedo que foi levantado pelo vento. Olha lá, olha lá. E o menino acaba também caindo. Esse é o segundo menino. Ele levanta. Eu tenho uma imagem que ele levanta. Olha lá, ó. É agora, olha lá, ó. Ele cai, olha lá, ele levantou. Olha lá, ele levanta, ele aqui parado aqui, ó. Olha lá, ele parado aqui. Olha lá, ó. Tá parado ainda. Olha lá, ele corre. Olha lá, ele corre. Pega uma criancinha, tá? Viu? Não se trata do mesmo garoto do primeiro vídeo. Aquele garoto se machucou, tá? Aquele garoto se machucou. Rapaz, gente, já vem. Tá voltando. Imagens assustadoras aqui do que era pra ser uma festa tranquila. Está aí, ó, a imagem do primeiro garoto que acabou se machucando, tá? Ele caiu de uma altura de aproximadamente 3 metros. Ele foi identificado. Se trata de Guilherme Galvão. Ele tem aproximadamente 8 anos. O pronto atendimento, tá? O pronto atendimento informou que o Guilherme, ele reclamou de dores nas costas e passou pelo raio-x. Não foi detectado nenhum problema com ele, viu? Ele está bem. O pronto atendimento também informou que ele vai ficar em observação. Tá aí as imagens que, do momento em que ele estava sendo colocado dentro da ambulância. Quase uma tragédia aí durante a festa das crianças aqui em Panorama. Dia das Crianças, domingo. Quase uma tragédia, hein? Graças a Deus, nada de pior aconteceu. Que coisa, hein? Que coisa. Ele tá consciente. Ele tá morto.
garoto, ó.